bom com vocês? Comigo está tudo ótimo, meu povo amado. Vamos se inscrever aí no canal, vamos deixar o like. Seguimores, vamos compartilhar esse canal para mais pessoas estar aí se inscrevendo no meu canal. Por favor, gente, me ajude aí a bater 3K, que meu canal está parado. Parado, eu não sei. O YouTube não vai com a minha cara, só pode, né, gente? O YouTube não vai com a minha cara. Bom, gente, hoje eu vou mostrar uma bolsa muito bonita que eu ganhei da minha mami. Sim, gente, da minha mãe. Minha mãe está aí aprendendo a fazer crochê. Ela já sabe fazer bastante coisa. E a minha mãe viu uma bolsa muito bonitinha, uma bolsa de praia, né? Da Prada. E tem algumas blogueiras aí que estão fazendo aí uma bolsa da Prada. E estão imitando, né, essa bolsa. Minha mãe tentou fazer, né? Minha mãe foi tentar fazer. E a bolsa da minha mãe, gente, saiu bonitinha. Olha a bolsa da minha mãe. Olha a bolsa da minha mãe imitando a bolsa Prada. Para quem não sabe fazer, não sabia fazer, né? Crochê, tá aprendendo aí agora, já tá fazendo bastante coisa, né? Olha a bolsa da minha mãe, olha que chique. Olha, gente, essa é uma bolsa de praia, né? Ó, olha que bonitinho que tá a bolsa da minha mãe. E eu ganhei essa bolsa, né? Porque eu, na verdade, minha mãe fez. Mas minha mãe não quis usar porque por ser verde, né? Por ser verde, minha mãe queria fazer uma preta. E eu insisti para ela me dar. Falei: "Mãe, dá essa bolsa para mim, porque quando for para praia, eu já tenho uma bolsa para carregar minhas coisas, né?" E minha mãe falou assim: "Não vou te dar não, vou deixar ela guardar, vou te dar não." Aí eu insisti, ela foi e me deu essa bolsa. Gente, já tem uma bolsa de praia, imitante a bolsa Prada. É imitante, gente. A bolsa Prado é uma bolsa caríssima, caríssima de praia. E tem muita gente tentando fazer essa bolsa na internet. Minha mãe fez. Minha mãe fez. Minha mãe, assim, ela foi fazendo devagar, né? Então ela demorou para terminar essa bolsa. Mas essa bolsa você faz rapidinho. A minha mãe faz rapidinho. Só que ela foi fazendo devagar. E é isso, gente. Olha que chique. Eu tenho uma bolsa imitante a Prada. Só que a bolsa mesmo da Prada, aqui, ó, ela vem escrito, né? Acho que é a original. Não tenho certeza se é a original, vem escrito, né? Porque eu vi alguns modelos que vem escrito Prada aqui, ó. E tem umas que coloca lembrancinha. Mas só desse jeito que ela tá aqui, gente, eu já amei. Já super amei essa bolsinha. Olha que bonitinha que ela ficou. E tá bem feitinho. Ó, as laterais dela, ó. Tá vendo? Claro que ela tá vazia, né? Tem que colocar coisa dentro para poder você ver bem o modelo da bolsa. É isso, gente. Agora o meu próximo vídeo com esta bolsa vai ser eu levando ela pra praia. Dá licença. Beijo, gente. Se inscreva no canal. Compartilha, gente. Compartilha muito esse canal aqui. Pro meu canal crescer, meu povo. Pro meu canal crescer. Eu tá fazendo vídeos porque o que me incentiva a fazer vídeo é eu ter visualização. Se eu não tiver visualização, aí eu não vou fazer vídeo. É isso, gente. Beijos e até o próximo vídeo.